Claro que é uma questão de justiça. E é uma questão de polícia também. Os governos estaduais são muito frouxos com essa atividade criminosa. Esses caras tinham que ser presos. Em que consiste o bloqueio de uma via? Seja rodovia, seja rua, seja avenida, seja o que for. Consiste na interdição do direito fundamental individual de ir e vir. Sagrado. Que esquerdista evidentemente ignora. Não é um valor. Só o do Lula, que vale, ele é o grupo de pressão, é claro, é claro. Mas o Lula não é mais um indivíduo, né? É uma ideia, é uma visão de mundo. Então, é isso. Quer dizer, isso é um atentado contra o direito fundamental do indivíduo. É claro que é problema de justiça, inclusive de ordem constitucional.